6, Silvinho. 9, Vampeta. 5, Amaral. 8, Rincon. 7, Marcelinho Carioca. 10, Edilson. 11, Mirandinha. Deva. Tá aí, o Corinthians confirmado, o Palmeiras também. Vamos conferir o trio de arbitragem aqui no Morumbi. Quem apita é o carioca Cláudio Vinícius Cerdeira. Ele é auxiliado pelos paulistas Walter José dos Reis e também Roberto Vilaça. Daniel de Paula, o Cerdeira foi bem escalado para essa partida? Foi, é um árbitro que consegue dominar os ânimos das equipes dentro de campo. Se tecnicamente tiver um bom dia e disciplinarmente conseguir controlar o jogo, teremos aqui, sem dúvida, com chuva, com frio ou não, um grande clássico do futebol brasileiro. Essa é a nossa expectativa. Corinthians faz o seu aquecimento final já dentro de campo. Palmeiras já fez. Aguarda apenas os últimos detalhes ali do Cláudio Vinícius Cerdeira para termos o início da partida aqui no Morumbi. O Palmeiras, que busca vice-liderança do campeonato ao lado do Corinthians, tem 29 pontos, aparece na quarta posição. Se vencer, vai a 32. E mantém a invencibilidade em cima do grande rival do futebol paulista, o Corinthians. O Corinthians quer a vitória para voltar à liderança do campeonato. O Santos joga em Curitiba contra o Coritiba. E o Corinthians fica torcendo também por um tropeço da equipe santista lá no Paraná. Está aí o detalhe do Veloso, que não jogou na última quinta-feira. Foi poupada pelo técnico Luiz Felipe Scolari. O Marcos jogou e fez uma ótima atuação com grandes defesas. E o Veloso é o titular da equipe, está voltando aí hoje. Deva. Voltando também o Arce, pois não. Eu estou aqui com o técnico Luxemburgo. Campo molhado, o Corinthians precisando da vitória. Vê dificuldades nessa partida? Vejo. Tanto o Corinthians como o Palmeiras necessitam da vitória em busca da classificação. Vai ser um jogo difícil para as duas equipes, né? Espero que seja um grande jogo de futebol e o público que vê o estádio possa sair daqui satisfeito com o jogo em si. Deva. Aí a palavra do técnico Vanderlei Luxemburgo do Corinthians e também da seleção brasileira. Uma semana de muita guerra nos bastidores do Luiz Felipe Scolari com o técnico Vanderlei Luxemburgo. O Luiz Felipe criticou abertamente o fato do Luxemburgo ter convocado dois de seus jogadores para uma partida nos Estados Unidos, em que o Corinthians vai estar disputando uma partida importante também pelo brasileiro com o Vasco. Daniel, você concorda com o Luiz Felipe? Ele reclamou com razão ou não? No momento em que ele se sente preocupado com o prejuízo que a sua equipe vai sofrer, não só nessas duas convocações que foram feitas pelo Luxemburgo, mas durante toda a sequência de trabalho do novo técnico da seleção brasileira, com esses amistosos que vão surgindo aí, as pencas aí, e praticamente sem grande utilidade para a seleção brasileira, apesar de a Iugoslávia ter sido um grande adversário, é claro que ele tem razão sim. Mas no momento em que ele atingiu o treinador da seleção brasileira, o Vanderlei Luxemburgo, ele acabou atingindo também o treinador do Corinthians na semana de Palmeiras e Corinthians. Então isso gerou essa polêmica toda, mas eu acredito que não vá acabar com a imagem dos dois ou com a amizade que os dois mantêm, o respeito que um tem pelo outro. Afinal de contas, são dois dos principais treinadores de futebol do Brasil. Me parece que é mais respeito do que propriamente dito uma amizade, viu? Acho que uma grande amizade não existe, não. Respeito profissional existe, porque são dois grandes treinadores. Agora, amizade mesmo, na minha opinião, não existe. A gente Deva, usa amizade porque eles mesmos de falar aqui, já utilizaram. Acabei de falar com o Luiz Felipe e ele confirmou que não dá entrevista durante a partida. E uma coisa que ficou clara também nesse desentendimento foi a afirmação do Luiz Felipe dizendo que esses dois jogadores iriam para os Estados Unidos apenas para passear. Foi a afirmação que saiu nos jornais essa semana e que criou toda essa polêmica, que nos ajudou a criar essa polêmica. É verdade, Sander, é verdade. E o curioso disso tudo é que o Luiz Felipe fala e depois diz que não falou nada. Quer dizer, joga a bomba na mão da imprensa. A imprensa é que tem que pagar depois pelo que o Luiz Felipe falou durante a semana. E do mais a mais, o Luxemburgo também convocou Marcelinho Carioca e Vampeta, que são titulares do Corinthians. Provavelmente um deles ou até os dois vão ser titulares na seleção brasileira e também pode causar prejuízo à própria equipe. Muito bem, essa polêmica toda faz parte do espetáculo, é um grande clássico do futebol brasileiro, Palmeiras e Corinthians. O Palmeiras tem o mando, joga aqui no estádio do Morumbi. O público é bom, apesar de toda a chuva que continua caindo em São Paulo. Autorizou o Cerdeira. Começa o jogo no Morumbi. Deu a saída do Palmeiras. Primeira participação do Arce.
Lançamento na frente, buscava o Oséias. Pra cima dele chegou o Cris. E o primeiro arremesso para a equipe palmeirense. É direito na bola, lá vem lançamento. Bola muito alta para o Paulo Nunes. Marcelinho. Tentou botar velocidade, chegou o Júnior e faz a primeira falta da partida. O Júnior que teve uma atuação impecável contra o Nacional do Uruguai. Já bateu o Marcelinho. Não está valendo nada disso aí. O Júnior reclamou da falta e o Cerdeiro veio dar uma bronca para cima dele. Uma bronca demorada, por sinal, né? Vai repetir a cobrança, equipe corintiana. Edilson. Forçou e se deu bem na jogada pessoal para cima do Rogério. O jogo começa quente, hein? Começa quente e já pinta o primeiro cartão amarelo da partida. Para o Júnior Baiano, camisa 3 do Palmeiras. Bem mostrado, Daniel. Muito bem mostrado. Ele colocou em risco a integridade física do seu adversário, no caso o Edilson, que vinha passando na velocidade. Ele pegou uma sobra, poderia ter ido de pé mesmo para tentar tirar a bola do corintiano, mas optou pelo carrinho com o gramado molhado, a bola pesada, o jogador vem escorregando. É sempre muito perigoso. E o Cerdeira vai ter que ter muita calma, pulso firme, porque o jogo já começou num ritmo muito forte. Esse gramado, inclusive, prejudica até a própria participação do árbitro dentro da partida. Vai bater o Marcelinho Carioca. De longa distância, mais a grama molhada. Choveu muito durante todo o dia em São Paulo. Marcelinho preparado. Veloso coloca 3 jogadores na barreira. Sabe do perigo. Bateu direto no meio do gol, Veloso. Passamos de 2 minutos de jogo aqui no Morumbi. 0 Palmeiras, 0 Corinthians. Subiu o Júnior Baiano. Sobrou com o Índio. E o Luxemburgo vem também com o Amaral. Para aumentar o poder de marcação da equipe ali no meio de campo. Principalmente pelo setor esquerdo do Palmeiras. É, porque o Júnior e o Zinho formam uma dupla muito perigosa. Nesse setor, ainda com o Paulo Nunes caindo, olha aí, o Paulo Nunes já está recebendo bola aqui, com o Zé isolado lá na frente. Então ele fixa o Índio ali na lateral, vai jogar, obviamente, como o ala, para ajudar o Marcelinho Carioca na mesma função do Júnior ali pela esquerda do Palmeiras, só que aqui no lado direito do Corinthians. E com 3 volantes, ele protege bem aquele setor. O Vampeta também joga como lateral direito e pode ser um ala quando o Índio ficar. E aí, quando descerem todo mundo, pode ficar o jogador Amaral para fazer a cobertura ali, porque vai ser muito importante fechar os espaços do Palmeiras. Tocou na bola o Zéias. Completa o Gamarra. Galeano ergueu o pé. Tá valendo, mandou seguir o Cerdeira. Diz que não houve nada. Agora sim a falta marcada de ataque da equipe do Palmeiras. A falta foi do Alex. Nesse lance aí, ó. Saiu o Corinthians com o Índio. Marcelinho de primeiro. É bom o toque. Mirandinha. Edilson se meteu pelo meio. Partiu para cima, Mirandinha. Ajeitou para o pé direito. Está na área. Encarou, saiu de 2. Tentou. Não passa pelo Júnior Baiano. E o Júnior Baiano fica irado. Dá uma bronca incrível no Júnior. Olha o Mirandinha. Júnior Baiano chegou no abafa. Vem com o pé direito. Bota para fora, cedendo o primeiro escanteio da partida aqui no Morumbi. Olha só a festa que faz o torcedor corintiano aí, sentindo um bom momento, hein? Marcelinho na bola. Sem chuva já é um perigo, bateu com 3 dedos, com muito efeito, fez uma curva incrível. Não como ele queria. Bola para fora, tiro de meta para a equipe do Palmeiras. Esse lance empolgou o técnico Luxemburgo, que saiu do banco e passou a acompanhar a partida, mesmo com a chuvinha fina que cai. Tá aí a observação do Saulo. E a primeira recomendação aqui do técnico Luiz Felipe Scolari, para que o Zinho jogue mais aberto. Saiu o Zinho, a falta marcada. Levou o Alex. Júnior Baiano. Pela direita, Arce. Outro que foi poupado no jogo da quinta pela Copa Mercosul. Vampeta recupera. Saiu jogando com o Silvinho. Rincon. Gamarra. Passou e recebeu o Amaral. Mirandinha. Já passamos de 4,50 nesse primeiro tempo. Chega bem o Corinthians pela direita. Índio. Chutou em cima do Zinho. Bola para fora. Mais um escanteio.
Vai bater o Marcelinho. Mais uma vez ele bota muito efeito. Cobrança aberta agora. O Zéias tira. Chegou na boa aqui o Vampeta. Amaral. Gabarra. Vampeta. Lançamento na velocidade com o Mirandinha. Tentou chegar. Vem por baixo. Vem o Kleber. Vem na boa. Vem na bola. Bota para fora, cedendo mais um escanteio. Já é o terceiro para a equipe do Corinthians. E sempre aqui pela direita. No primeiro, Marcelinho botou muito efeito. Bateu fechado. A bola foi para fora. No segundo, uma cobrança aberta. Vamos ver agora Marcelinho. Está aí o Mirandinha. Ele está na pequena área. Marcelinho. Cobrança por baixo. Cobrança aberta. Cris bateu com o pé esquerdo. Sai muito longe do gol do Veloso. Está voltando aí o Cris. Que se dá sempre muito bem nesta cobrança de escanteio do Marcelinho. É uma atenção especial a mais que vai ter que ter ali o sistema defensivo do Palmeiras. Já passamos de 6:24. O Júnior. Passou pelo índio. Escapa também do Marcelinho. Amaral vem bem na cobertura, bota para fora, cedendo o arremesso para a equipe do Palmeiras. Galiano. Dá até para bater, hein? Preferiu a enfiada com Paulo Nunes. Chove ainda mais forte aqui no Morumbi. Colocando à prova o sistema de drenagem aqui do estádio do São Paulo. Que vai ter que funcionar, porque se não funcionar, com toda essa chuva, já já o campo vai ficar completamente alagado. Alex. Puxou para o pé esquerdo. Soltou com o Júnior. De volta com o Alex. Não teve o domínio Júnior. Rogério. No corpo ganhou para cima do Mirandinha. Kleber. Galiano. Rincón marca a distância. Ele vira o jogo. Arce. Passamos de 7:48 agora, primeiro tempo, 0 Palmeiras, 0 Corinthians. As emoções do Campeonato Brasileiro, o principal evento esportivo do país, com exclusividade no Sport TV e também no Premier. Faz uma falta de longa distância da intermediária, o Arce se prepara. O Zéias está na área, por lá também o Galiano. O Zinho fica na sobra, caindo mais pela esquerda. Júnior Baiano também marca presença ofensiva. E pelo meio a sobra é com o Alex. É para ele, já recebeu de primeira, no pé esquerdo, puxou, bateu, explodiu para cima do Gabarra. Marcelinho de calcanhar, é bom toque. Já puxou o ataque com o Índio, o Edilson passa. Índio vem para a dividida, Júnior se dá bem. Alex. Rogério. Daí para o Júnior Baiano. Arce já se meteu pela direita e recebe. Quem acompanha é Paulo Nunes. Rincón marca. Mais atrás ele tem o Rogério. Arce. E o colombiano fica o tempo todo ali para cima do Arce. Que chuva, hein? Rogério. Que chuva, digo eu, Deva. Lá vem o Zinho. Marcelinho não dá o menor espaço para a equipe do Palmeiras aqui pela direita. Forçou a passagem. Pegou o Índio, cartão amarelo para ele também. É o segundo da partida, o primeiro do Corinthians. Pode pintar o primeiro bom momento no jogo aéreo para a equipe palmeirense. Dando detalhe para você, o Índio que recebeu o cartão. Confirmando o cartão para ele, Índio, camisa 2 da equipe corintiana. Vai bater o Arce. E quanto mais chove, mais faz festa o torcedor aqui no Morumbi. Arce no pé direito. Amaral. Sozinho aqui atrás tem o Rogério. Vai partir o lançamento. Estava adiantado o Júnior. Quem pegou foi o Roberto Vilaça.
assistente 2 aqui de São Paulo. Daniel de Paula, mesmo com a drenagem boa do Morumbi, toda essa chuva prejudica tecnicamente o espetáculo. Sobretudo no aspecto velocidade, porque o Corinthians tem jogadores muito rápidos para puxar os contragolpes. O Palmeiras não desceu assim tão ostensivamente ao ataque e por isso não deu tantos espaços para o Corinthians. Com a grama molhada ainda, os jogadores vão ter mais dificuldade. Quando eu digo isso é com Mirandinho, Marcelinho, o próprio Edilson, enfim, o espetáculo óbvio fica prejudicado. Passamos de 10 minutos de jogo aqui no Morumbi em São Paulo. 0 Palmeiras, 0 Corinthians, é mais uma falta aqui pela esquerda. Pegou na bola, depois atingiu o jogador palmeirense. Atenção especial aí do Maurício, tendo mais uma chance na equipe titular do Luxemburgo. É mais uma que dá para bater direto, principalmente porque o Palmeiras tem o Arce. Júnior também na bola. Arce partiu a cobrança. Preferiu o levantamento. Edilson. Tá valendo. Agora não. Marcado mais um impedimento no ataque do Palmeiras. Nem o Cláudio Vinícius Cerdeira dava condição para o Paulo Nunes. Ele estava nas costas, na chamada banheira e bem aplicado o impedimento. Luxemburgo agora chamou a atenção do Vampeta nessa descida do Palmeiras, que segundo ele, o lateral direito teria se posicionado mal e o Vampeta apoiou irregular também ali no avanço do Palmeiras. Índio. Rincon. Levou para o pé direito, ele pega pesado, bateu longe do Veloso. O Palmeiras foi campeão brasileiro em 1972, 73, 93 e 94. Corinthians foi campeão brasileiro em 1990. No confronto entre os dois times, temos 5 vitórias da equipe do Palmeiras, 8 empates e 6 derrotas. Zinho. O Luxemburgo está aí na lateral do gramado, Deva. Desculpe, está pedindo ao Edilson para ficar lá atrás, lá, ó. Já que o Zinho está chegando muito por trás e melhorando o toque de bola no meio de campo do Palmeiras. Aqui é o combate, principalmente do Edilson e do Marcelinho, na descida dos atacantes palmeirenses. Já o técnico Arce. Luiz Felipe Scolari, pela primeira vez, se levantou aqui do banco, encarou a chuva e pediu para o Zinho lançar o Ozés. O Ozés jogar o mais avançado possível para também aproveitar os lançamentos do Arce. Edilson. Mirandinha. Levou para o pé direito. Olha o lançamento na boa. Passou por todo mundo. Júnior Baiano não achou nada. Fechou Edilson com um perigo incrível. Olha só o lance por outro ângulo. Chegou um pouco atrasado Edilson. Quase o primeiro gol aqui no Morumbi. E a bola também desliza muito mais. Isso prejudica o jogador que tem ali um cálculo para o chamado tempo de bola. E aí acaba perdendo isso porque a bola desliza muito mais rápido. Ela pinga e praticamente continua com a mesma velocidade. Galiano. Kleber. Galiano. Zinho bateu de primeira. Rogério. Lá atrás com o Júnior Baiano. Já soltou com o Arce. Já passamos de 14 minutos de jogo nesse primeiro tempo. 0 Palmeiras, 0 Corinthians. Vampeta. Marcelinho. Chegou no Rincon, hein? Tentou escapar da marcação, puxou para o pé direito, aí já fica difícil. Índio vem de trás, sobe bem para apoio. Marcelinho passa e recebe aqui na direita. Vai partir o levantamento para a área. Pegou por baixo. Pegou muito mal na bola agora o Marcelinho. Paulo Nunes.
No comando de ataque só tem o Oséias, já está adiantado. Se partiu o levantamento, ele estaria em impedimento. Camarra. Botou na área, saiu bem do gol, Maurício. Sport TV e Premier no Campeonato Brasileiro. Corsa 99, suspensão dianteira HPS e duplo airbag. Amaral. Silvinho com Edilson. Não dá espaço o Arce. Vampeta pega bem na bola da intermediária, hein? Soltou para o Índio. Galeno já fecha para cima dele e não dá espaço. Do outro lado pediu e recebeu o Silvinho. Vem com ele o Arce. Tentou a jogada pessoal. Solta bem pelo meio. De primeira, miradinha. Grande toque. Adiantou demais. Perfeita tabela pelo meio no ataque corintiano. E o último passe para o Edilson com muita força. E o Júnior chegou e acabou com a festa. Corinthians se encontra uma certa resistência no Palmeiras, na medida em que o Palmeiras tem mais defensores do que o Corinthians. Já que o Corinthians joga com três volantes, impede também que o Palmeiras consiga algum sucesso na sua produção ofensiva, porque o Alex demora-se demais para chegar próximo ali do Paulo Nunes e do Oséias, que são os dois únicos atacantes objetivos da equipe do Palmeiras. O Zinho está ajudando mais na marcação e também na construção das jogadas, o Galeano não pode descer muito, e olha aí o que, que acontece. Alex... Ele buscava o Oséias. Arce. É bom o jogo aqui no Morumbi. Vem o levantamento para a área para o Paulo Nunes. Evita bem o escanteio, Maurício. Já passamos de 17 minutos de jogo nesse primeiro tempo no Morumbi. 0 Palmeiras, 0 Corinthians. Rogério. Galeno de primeira faz boa abertura para o Arce. Lançamento para o Paulo Nunes. Está na área. Chutou direto. Não tinha ângulo. Não tinha pelo menos um bom ângulo agora para chutar direto nessa bola o Paulo Nunes. Amaral puxando ali pelo meio. Marcelinho pede jogo. Edilson se mete um pouco mais na frente. Mirandinha cai pela direita. Vem com ele o Kleber. Voltou para o Rincón, mas a falta marcada na dividida ali do Marcelinho. Com o Rogério, camisa 8 do Palmeiras. Júnior. Voltou velocidade, escapou da marcação, tá na área, botou pelo meio o Paulo Nunes. No pé esquerdo, bateu. O torcedor palmeirense em todo o Brasil. Ótima jogada pela esquerda. É o sétimo gol dele no Campeonato Brasileiro. Chegou na boa mais uma vez o Júnior. Bateu de pé esquerdo cruzado. Tirou completamente do goleiro Maurício por outro ângulo. Lance para você. Paulo Nunes sai na frente. O Palmeiras com 18:55 agora, primeiro tempo. Palmeiras 1, Corinthians 0, Daniel. Novamente jogada iniciada por um dos principais atacantes do Palmeiras, que é o Júnior. Ele fez uma jogada muito importante pela esquerda, iludiu três marcadores e colocou muito bem no meio. O Cris chegou tarde e aí o Paulo Nunes teve calma, tranquilidade, não precisou ter muito cuidado para dominar a bola, driblar o zagueiro do Corinthians e tocar para o gol. Belo gol do Palmeiras. Olha o Mirandinha, está na área. Passou o Edilson, tentou a finta, chegou travando na bola o Júnior. Bola para fora e escanteio, hein? É mais uma tentativa aqui pela direita da equipe corintiana, pois não? Olha, na hora do gol ali, assim que acabou, aliás, não que ele tenha culpado e tenha achado, dado uma bronca, mas ele olhou decepcionado para o Amaral, que ele já havia pedido para ele várias vezes para marcar as descidas do Júnior aqui pela esquerda. Olha o Marcelinho batendo esse escanteio com muito veneno. Veloso tocou, a bola explodiu no travessão e saiu, é mais um. Tá a fim de marcar um Olímpico hoje o Marcelinho, hein? Vai para mais uma cobrança, repetiu, fechado, saiu Veloso. De soco é sempre complicado, a bola molhada.
E mais que isso, a bola fica um pouco mais pesada. Vampeta recebe, já soltou para o Gamarra, vai de pé direito, soltou a bomba, explodiu no Kleber. Oséias chegou para a dividida. Recuperação do Índio. Abertura com Gamarra. Levou pelo meio, Edilson encosta, tentou a tabela, o desarme palmeirense. Júnior já se arma, puxou para o Zinho. Subiu para o campo de ataque o capitão palmeirense. Alex na dividida, pior para ele, melhor para o Corinthians. Rincon. É bom o jogo no Morumbi, 1 Palmeiras, 0 Corinthians. Já passamos de 20:44 nesse primeiro tempo. Paulo Nunes marcou para a equipe do Palmeiras, vai dando o Palmeiras 1-0. Marcelinho, Júnior Baiano, ótimo recurso, sem a falta, foi na bola. Oséias, ele contra o Gamarra. É duelo de tudo que é lado nesse clássico do futebol brasileiro. Júnior, tá curtindo uma de libra ali, partiu para o campo de ataque. Soltou para o Arce, mandou a bomba de pé direito, sem direção. Aí se desculpando o Arce, ele pegou muito forte. E o Maurício estava no lance e apenas acompanhou. Já passamos de 21:20, primeiro tempo no Morumbi. Faz a festa o torcedor palmeirense. Palmeiras 1-0 Corinthians. Júnior Baiano. Olha o Alex. Já se meteu o Zinho. Vai puxando mais uma vez aqui na linha de fundo. Foi assim que pintou o primeiro gol da partida. Zinho pra lá, pra cá. Ciscou, botou pelo meio. O Vampeta recupera. Lançamento muito longo para o Mirandinha. Júnior Baiano escora mais uma daí para o Kleber. Agora Daniel de Paulo. O sistema defensivo do Palmeiras até aqui com o Júnior, com o Kleber, perfeito, hein? E a cobertura também, ou melhor, o primeiro combate com o Galeano e também o Rogério fazendo a proteção ali da aproximação dos jogadores do Corinthians. O Rincon encontra pouco espaço, agora tem espaço, hein? Ele pode avançar e bater. Mas o Rogério já chega na cobertura, enfim, é um bom jogo de futebol. Tentativa de longa distância do Rincon, bola para fora. Com essa grama molhada, do jeito que está, é uma boa alternativa sempre o chute de longa distância, né? Por isso o Rincon já tentou duas vezes, o Arce já tentou, o Mirandinha já tentou, enfim. O jogo tem essa característica, com o campo molhado, bola pesada e escorregadia, o goleiro vai ter muito trabalho nas saídas de bola com bolas altas e também nos chutes de longa distância. Até na cobrança de escanteio do Marcelinho, o Veloso teve que colocar para escanteio, mesmo assim ela encostou no travessão e saiu. Enfim, todos os recursos são importantes para as duas equipes com a característica que o campo apresenta num clássico como esse. Lançamento com muita força para o Zinho. Marcelinho, o Corinthians é vice-líder do Campeonato Brasileiro, tem 32 pontos. O Palmeiras é o quarto colocado com 29. Vai vencendo e vai empatando com o Corinthians com 32, assumindo a vice-liderança do campeonato. Evidentemente que aguardando também o resultado de Portuguesa e Goiás, que jogam no Serra Dourada, em Goiânia. Mais uma falta em cima do Paulo Nunes. Deva. Pois não. É, e o detalhe que reforça essa boa posição do Palmeiras é que o time tem um jogo a menos, quer dizer, com 14 jogos, está em vantagem em relação ao Corinthians. E que vantagem, principalmente na reta de chegada do campeonato. E o jogo atrasado que ele tem em relação ao Corinthians é o que ele tem que fazer em casa contra o Vasco. Ou seja, ele praticamente ganhando esses 3 pontos e ganhando hoje do Corinthians, ele abre mais 3 do Corinthians. Ou seja, ele vai brigar até pela liderança contra o Santos. Passou pela bola o Arce. O Júnior Baiano dá pinta que vai bater direto. É o que ele faz. Vem a bomba, Maurício. Cai com muita segurança no canto esquerdo agora. Olha só, Júnior Baiano bateu direto. E a bola passou muito bem pela barreira. Galeano com Oséias. Buscando o jogo e caindo, congestionando ainda mais esse lado esquerdo aqui no ataque do Palmeiras. Kleber. Rogério, mais uma vez convocado para a seleção do Vanderlei Luxemburgo. Recebe bem, de volta pelo meio. Solta atrás com o Kleber. Ao seu lado tem Júnior Baiano pedindo. Vem o lançamento pelo meio. Paulo Nunes tentou de primeira, não deu. Vampeta com o Amaral. E o Alex aperta, pega pesado ali pelo meio. Pegou no pé de apoio do Amaral e cometeu a falta. Já passamos de 25. Índio. Ótima abertura com o Marcelinho. Vem para cima dele o Kleber.
Soltou no meio da área. Rogério tira mais uma. Vai chegar o Paulo Nunes. Zinho. Paulo Nunes. Oséias pediu o lançamento. Partiu para ele, mas pegou muito mal na bola. Paulo Nunes chutou mais grama. E acabou se contundindo nesse lance, hein? Arce. Rogério. Continua caído o Paulo Nunes. Alex, é bom toque com o Galiano pelo meio. Zinho aberto, solto aqui na esquerda. Recebeu. Oséias já se posiciona no meio para receber o lançamento. Lá vai o Zinho. Escapou do primeiro. Vem cobertura para cima dele. Partiu o levantamento. Bola para a área para o Oséias. Vem com ele o Cris. Bom duelo no jogo. Duelo no jogo aéreo do Cris também com o Oséias. Está voltando o Júnior. E o Oséias que já marcou 6 gols de cabeça nesse campeonato. Dos 9 gols que ele fez, 6 de cabeça. O jogo parado, a posse de bola é para a equipe do Corinthians aqui pela direita. Passamos de 26 aqui no Morumbi, 1 Palmeiras, 0 Corinthians. Sport TV e Premier no Campeonato Brasileiro de Futebol. Lojas Fuji e Made Plaza, tudo para fotografia, com a qualidade dos produtos e serviços Fuji. Silvinho. Silvinho que ainda não subiu pela esquerda no ataque do Corinthians. Mirandinha. Muito marcado lá pela direita. Lado direito da defesa do Palmeiras. E o Palmeiras recupera mais uma. Chegando resultados para você. Ponte Preta 2, Sport 0. Ponte Preta que mandou 7 na semana passada embora. Essa semana acabou demitindo também o goleiro Edinho. E o Goiás que vai vencendo a Portuguesa por 1-0. Resultado chegando, você acompanhando todos os detalhes. Olha só, América de Natal e o Vasco se reabilitando no campeonato também. Vai marcando 3-1. 2 do Luizão, 1 do Ramon. Rincon. Silvinho. É bom o toque. Chegou para o pé direito, bateu rasteira. Veloso, atento com segurança no chute do Edilson que você acompanha mais uma vez. Falta do Amaral em cima do Zinho. Finalizações, o Palmeiras com 4, o Corinthians 7. Luiz Felipe conversando ali na passagem com o Júnior e também com o Zinho. Veloso. Arce. Aproveitar, Deva, para ouvir aqui o técnico Luxemburgo, apesar do placar em desvantagem. Está gostando do posicionamento da equipe? Eu tenho muita coisa para corrigir, Luxemburgo. Eu tenho que adiantar um pouquinho mais a marcação. E aqui do lado esquerdo deles, é que eu tinha certeza que era a jogada mais forte dele. Demoramos a encostar e eles fizeram a jogada e fizeram o gol. Tá gostando do Índio? Não vamos falar dentro do jogo, né? Vamos deixar para depois do jogo, né? Tá aí o Luxemburgo, Alex. Júnior. Zinho. Mais uma vez com a bola levantada, Paulo Nunes ajeitou, Oséias, gol! Oséia! Explode o torcedor palmeirense em todo o Brasil! Mais uma vez, com o jogo aéreo, a bola levantada. Oséias, ótima finalização, mandou para o gol, indefensável mais uma vez para o Maurício. Ajeitou com classe, com habilidade Paulo Nunes. Conclusão perfeita do Oséias. Com 29 minutos agora, primeiro tempo, Palmeiras amplia. Palmeiras 2, Corinthians 0. Daniel de Paula. Primeira finalização do Oséias na partida, o primeiro gol dele no jogo. Ele vinha trabalhando muito na abertura da defesa do Corinthians, abrindo bem do lado direito, do lado esquerdo. Agora o que me surpreende é o Corinthians com 3 volantes não proteger essa sobra, né? Porque na verdade a defesa tinha que estar preocupada com o homem que estava mais enfiado, no caso o Paulo Nunes. Ele fez o pivô de costas pro gol, ajeitou para quem vinha de trás. Deveria haver um volante marcando a chegada do Oséias, não existia. Por isso ele pegou bem na bola e fez o segundo. Índio tá na área. E o Cerveira acompanhando bem de perto o lance. Não viu nada de irregular, botou para fora ali o jogador corintiano, atira de meta para Veloso. Olha só o lance. Não houve absolutamente nada em cima do Índio.
Já passamos de 30 minutos de jogo, primeiro tempo no Morumbi. 2 Palmeiras, 0 Corinthians. Deva. Pois não. Esse foi o 10º gol do Osés no campeonato, o 37º desde que ele chegou no clube há 1 ano e 3 meses. Roberto Sander acompanhando todos os detalhes da equipe do Palmeiras. Rincon. Silvinho está partindo pela esquerda. Rogério pega muito pesado por aquele setor. Amaral. Completamente fechado o time palmeirense. Índio. Edilson. Marcelinho se aproxima para receber. Índio recebe mais atrás. Rincon. Vambetta está livre mais pelo meio. Amaral. Lá vem lançamento. Bola para a área com muita força. Bola muito alta. Vai embora pela linha de fundo. É tiro de meta para o Veloso. Em silêncio a torcida corintiana. Porque não deve estar gostando nada. O Saulo perguntou agora há pouco para o Luxemburgo se ele está gostando do Índio. E o treinador do Corinthians não quis responder. Mas a torcida do Corinthians é óbvio que não está gostando, porque ele não está conseguindo cumprir a função defensiva dele. E quando desce para o ataque ainda está meio tímido. Por isso o Corinthians está um pouco desfalcado nesse setor. E com a descida do Amaral, sem a cobertura naquele setor, praticamente o Osés e o Paulo Nunes ficam com um marcador cada um. Ou seja, se o Palmeiras tiver alguém com velocidade para descer, acaba complicando ainda mais a equipe do Corinthians. Os dois gols saíram por esse setor. Tocou na bolazinho. Júnior. Já passamos de 32 minutos. Tentou partir para cima ali o Júnior, desarmado pelo Mídio. Mais resultados chegando para você nesta rodada importante do campeonato. Coritiba 0, Santos 1. Viola marcou para a equipe santista. Artilheiro isolado do campeonato brasileiro, Viola. Viola chega ao seu 14º gol na competição. Paulo Nunes. Por baixo, Gamarra. O Palmeiras permanece no campo de ataque aqui pela esquerda. Um de Paulo Nunes, outro do Oséias. Palmeiras 2, Corinthians 0. Júnior está valendo. O Rincon ficou parado nesse lance. Partiu o levantamento do outro lado. Alex. Só rolou para o Marci. Oséias pediu o lançamento. Zinho se apresenta para o jogo. Toca bem na bola Arce. Voltou para Alex. Zinho. Toca com muita tranquilidade a bola. O Palmeiras no campo de ataque. Rogério. Silvinho finalmente recupera para o Corinthians. Edilson buscando o jogo pelo meio. Mirandinha parte. Rincon cai mais pela direita. Edilson escapou do primeiro. É bom toque para o Mirandinha. Botou na frente. Pé esquerdo. Bateu. Gol! Um contra-ataque rápido puxado pelo Edilson. Mirandinha recebeu na entrada da grande área. Escapou da marcação com um leve toque. Deixou o Kleber no chão. De pé esquerdo, fuzilou Veloso. Com 34 minutos agora, diminui o Corinthians. Palmeiras 2, Corinthians 1. Esse jogo tinha tudo para ser um grande jogo do Campeonato Brasileiro. E realmente está pintando, hein? Daniel de Paula. Num lance que o Rogério ficou atrasado na marcação, deixou o Galeno sozinho para proteger a defesa. O Mirandinha saiu muito bem pelo lado direito das costas de um jogador, que no caso era o Rogério, o Léo Júnior. E aí o Mirandinha conseguiu uma bela finta, simples, em cima do Kleber, que vinha para tentar tirar o lance. E aí finalizou muito bem, sem chance de defesa para o Veloso. Também mereceu o Corinthians porque vinha buscando um maior volume de jogo do que o Palmeiras. Não vinha apresentando uma mesma qualidade nos passes. O volume de jogo do Palmeiras era mais eficiente porque os passes estavam saindo mais certos. Aliás, estão. E aí o Corinthians chega à marcação do seu primeiro gol para, como você disse, colocar fogo geral neste jogo, neste clássico do Campeonato Brasileiro. E olha, a chuva, inclusive com granizo, não foi suficiente para esfriar toda a rivalidade de palmeirenses e corintianos aqui no Morumbi. É um grande jogo. Já passamos de 35. Chega mais uma vez o Corinthians. Silvinho.
Tentou levantamento, Júnior Baiano bem posicionado, agora tira. Mas a finta do Mirandinha na velocidade em cima do Kleber foi espetacular, hein? Flamengo 1, Atlético Mineiro 0. Quem fez foi o Fabiano. Daqui a pouco o gol com a narração do Luiz Carlos Júnior. Paulo Nunes botou na área, Gamarra chega tirando. Rogério. De calcanhar, que toque, que toque. Já meteu pela direita, Arce, lá vem lançamento, com força, chegou na boa. Zinho. No pé direito, mais uma vez, vem com o jogo aéreo. De primeira, Rogério, bateu de bate pronto, vem o desvio, bola para fora. E o Gamarra, que é muito calmo, muito tranquilo, agora ficou irritado. Olha só, ninguém em cima do Rogério. Faltou o volante novamente. Bola para fora, é mais um escanteio. Aí a torcida palmeirense, ainda feliz da vida, vai dando Palmeiras. Primeiro escanteio do Palmeiras contra 5 do Corinthians. Num deles o Marcelinho já botou uma na trave. Escanteio marcado, o primeiro do Palmeiras pela direita. Lá vem bola para a área. 36 minutos agora, primeiro tempo de jogo no Morumbi. Vai partir a cobrança com o Arce. O Zinho é o homem da sobra. O Amaral agora marca. Oséias, Maurício vem pelo alto. E aí, Daniel? O Maurício me pareceu que estava fora da pequena área. Vamos rever o lance. Cobrança do Arce. Fora da área, me pareceu um choque normal. Que era a tua opinião, Daniel? O Oséia subiu meio que estático ali, ele subiu na vertical completamente. O Ney que vinha no movimento para trás, olha aí. Olha o Mirandinha, hein? Completa. O Ney que vinha com o movimento contrário, vinha com as costas para o jogador do Palmeiras, que afinal de contas se protegeu um pouco com o braço. O árbitro interpretou como um lance voluntário, um lance de impedimento do jogador do Corinthians praticar a sua defesa, e aí ele apitou a falta. Daqui a pouco o gol do Flamengo. Flamengo 1, Atlético Mineiro 0. Narração de Luiz Carlos Júnior daqui a pouco para você. Prendeu o Edilson. Rincon. Vai para mais uma tentativa. Bateu direto, caiu bem veloso. É agora. Vamos ver então o gol do Flamengo. A narração é de Luiz Carlos Júnior. Partiu o Fabiano no capricho. Fabiano com muita técnica, batendo falta, faz o primeiro do Flamengo no Maracanã. Flamengo 1, Atlético Mineiro 0. Pintando mais gol lá, você vai acompanhar aqui os resultados, os gols, todos os detalhes do principal evento esportivo do país, com exclusividade. Olha só, Botafogo 1, Grêmio também 1. Tá mal o Botafogo, hein? Situação complicada para a equipe do Botafogo na competição. Zinho recebe. Júnior. Alex está livre ali pelo meio. Soltou atrás para o Rogério, já passamos de 38. Palmeiras fica tocando bola da intermediária. Galiano, Júnior. Zinho. Cresceu para cima dele o Amaral. De volta para o Júnior. Escapou bonito da marcação. Levou para o pé esquerdo. Oséias tentou de primeira. Gamarra. Recuperou para tentar puxar o contra-ataque. Demorou muito o Amaral. Vampeta. Índio. Marcelinho completamente discreto nessa partida, hein? Zinho. Júnior. Vampeta vem por baixo. Alex insiste. Falta marcada em cima dele. Por que que o Marcelinho está tão fora do jogo assim, Daniel? Porque o Palmeiras marca muito bem com dois volantes. Não deixa o espaço para que ele atue. Olha o Galeano caindo sempre na cobertura do Júnior. E ele acaba ficando sem espaço para jogar. Passos errados, tudo igual. 11 a 11. Marcelinho. Rincon. Silvinho já está passando pela esquerda. Rincon vai arriscar mais uma. Bateu direto. Veloso. Defesa em dois tempos do goleiro palmeirense. O Rincon continua tentando de fora da grande área. Mais uma vez agora você acompanha o lance. Como o Palmeiras faz uma parede protetora muito boa ali na entrada da grande área, por isso tem que tentar de longe. Olha aí. Olha o Oséias. Está na área. Tentou enfiada por baixo. O jogo fica em altíssima velocidade aqui no Morumbi. O Palmeiras vem, o Corinthians tenta dar o troco. Vampeta. Lançamento errado pelo meio, o Mirandinha caía pela direita. E o Corinthians tentando de longe, aparece sempre com um homem que vem de trás. No caso, o Rincon, que seria o terceiro volante e também um meio campista para ajudar na marcação, ou, aliás, na criação da jogada. E aí ele consegue espaço para bater. Por isso que ele já tentou 4 vezes. O Veloso, por enquanto, está atento, mas com o gramado molhado, ele pode levar sorte em alguma delas e conseguir a marcação do gol do Corinthians.
Chegou atropelando ali o Mirandinha. Deu vantagem ao Cerdeira. Júnior. Alex. Oséias já está partindo pela direita. Júnior cai na esquerda. Bola enfiada para Oséias. Que bola, Maurício! Sobrou, vai marcar! Perdeu! Incrível a chance desperdiçada pelo Palmeiras com o Alex. Primeiro, numa ótima defesa aqui, bola metida para Oséias. Puro reflexo do Maurício. Saiu na boa para cima do Oséias e o Alex, por cobertura, botou para fora. Que chance perdeu o Palmeiras pro terceiro gol aqui no Morumbi. Já passamos de 40 minutos de jogo, primeiro tempo. Palmeiras 2, Corinthians 1. Todas as emoções, todos os detalhes do Campeonato Brasileiro de Futebol. Gamarra. É bom toque na frente para o Edilson. Rincon acompanha. Mirandinha fecha pelo meio. Aí ficou sem opção, tem que prender, tem que segurar um pouco mais e permitiu a reação. Amaral. Vampeta. Já soltou na esquerda mais uma vez com o Silvinho. Marcelinho cai também por aquele setor. Levou para o pé direito, lá vem o lançamento, bola para a área. Mirandinha contra três jogadores do Palmeiras. A sobra com o Amaral. Edilson de primeira, Mirandinha. Toque bonito agora do Edilson. Vampeta vem de trás. Marcelinho na área, Edilson também. Lá vai o Vampeta, para cima do Zinho. Tentou a jogada pessoal, na primeira se dá bem, na segunda também. Aí se complicou. Rogério recupera para armar o contra-ataque palmeirense. Oséias. Protegeu muito bem agora o Cris, que acompanhou o Oséias. Júnior Baiano. Tá valendo, tá valendo. Mirandinha bateu Veloso. A defesa do Palmeiras parou, esperando uma falta do Mirandinha, que o Cerdeira não marcou. E aí o Mirandinha mandou pro gol. E não houve mesmo a falta. Foi uma pichotada ali do Júnior Baiano, que recebeu uma bola não na fogueira, mas ele poderia ter despachado de qualquer jeito, porque o Oséias estava de costas, não podia fazê-lo. Lá vem Zinho. Botou na área Paulo Nunes de primeira. Jogo completamente aberto aqui no Morumbi. Grandes lances. Mas uma ótima chance desperdiçada pela equipe palmeirense. Sport TV e Premier no Campeonato Brasileiro de Futebol. Clube de super vantagens dos cartões do Banco Real. Suas compras viram prêmios amanhã. Já temos 42 e 45 primeiro tempo aqui no Morumbi. Rincon. Vampeta. Amaral agora com liberdade no meio de campo. Marcelinho, esse não tem liberdade nunca. Edilson de primeira com Rincon. Agora encurtou o espaço ali o Galeano, impedindo o chute do Rincon. Silvinho. Lá vem lançamento, Mirandinha de cabeça. Chegou, ganhou. E o Veloso faz a defesa. E Veloso, que é esperto, não é bobo, soltou aqui rapidinho com o Zinho. O Mirandinha, Deva, é o jogador que mais atuou este ano. Jogou todas as 26 partidas que o Corinthians fez. Informações do Corinthians com o repórter Saulo Lopes. Roberto Sander acompanha tudo da equipe palmeirense. Mais resultados chegando para você. Olha o Oséias. Coritiba 1, Santos 1. Gelson Baresi marcou o gol de empate. Galeano. Coritiba que hoje estreia o técnico Dario Pereira em ascensão também na competição. Júnior Baiano. Tá solto pelo meio o Rogério. Oséias busca jogo. Fez uma graça ali, se deu mal. E o Cris recuperou para a equipe corintiana. Vampeta. 44 minutos agora. Olha o lançamento para o Mirandinha. Já levou vantagem em cima do Kleber uma vez. Agora foi a vez do Kleber. Chegou travando ali em cima do Mirandinha, camisa 11 do Corinthians. Olha só essa bela imagem do Sport TV para você, mostrando o detalhe, o momento da recuperação de bola do zagueiro palmeirense. O juiz vai dar 2 minutos de acréscimo. Essa semana, o zagueiro Kleber completou essa semana 5 anos de Palmeiras. É o jogador mais antigo do atual elenco. Que chute, hein? Veloso vem, faz a defesa, espalma, bota pra fora. É mais um escanteio, tá aí no detalhe pra você, o Veloso. Vai partir a cobrança do escanteio. Edilson na área, partiu Marcelinho de pé direito, levantou. Desvio, é mais um escanteio do outro lado agora. O Veloso saiu, não achou nada. Olha só a cobrança do Marcelinho aí, ó.
Quem tocou foi o zagueiro palmeirense. Já passamos de 45. Na bola Marcelinho. Edilson fica ali na pequena área com ele, o Marci. Marcelinho já botou uma no travessão, batendo escanteio, repetiu, cobrança fechada, Veloso. 45 e 30. Passou pela bola o Alex. Pegou a falta ali em cima do Alex. Já nos momentos finais desse primeiro tempo de muita movimentação, de belos lances aqui no Morumbi, com a vitória parcial do Palmeiras 2-1 em cima do Corinthians. Paulo Nunes e Oséias marcaram para o Palmeiras e o Mirandinha para a equipe do Corinthians. Zinho, quase 46. Paulo Nunes, Arce se manda mais uma vez pela direita. Paulo Nunes, Rincón marca, que briga ali do Paulo Nunes com o Rincón agora, Vampeta. Vai para mais uma tentativa, antes do final do primeiro tempo, Corinthians aqui no Morumbi. Marcelinho de cabeça, alta para o Mirandinha. Arce vem de trás, faz o recuo com o Veloso. De volta para o Arce, 46 e 30. Oséias deu as costas ali para o adversário e o Cris acabou cometendo a falta. Alex, mais uma vez aí a falta em cima do Oséias. Rogério, Kleber, Zinho aparece pelo meio, que acompanha o Rincón. Já soltou para o Júnior. Boa finta para cima do Marcelinho. E o Marcelinho chegou tão pesado que fez a falta. Quando apita, Cláudio Vinícius Cerdeira. Final do primeiro tempo aqui no Morumbi, vitória do Palmeiras por 2-1. No gramado, Roberto Sander e Saulo Lopes. Chegando aqui até o zagueiro Kleber. Kleber, vamos conversar com ele. O Palmeiras vence por 2-1 nesse primeiro tempo. Como é que você avaliou a participação do time? Você acha que esse placar foi justo, 2-0? Depois o Corinthians conseguiu fazer um gol. Como é que você avaliou esse resultado? É, o Corinthians conseguiu fazer um gol praticamente no erro nosso. O Palmeiras, eu acho que demonstrou um bom volume de jogo, bem melhor em todo o primeiro tempo. O Corinthians criou algumas chances, mas nós criamos muito mais do que eles. E sem dúvida nenhuma, vamos voltar para o segundo tempo com o mesmo espírito aí de vontade que a equipe demonstrou e de conjunto também, tocando mais a bola com mais personalidade. Ok, Kleber, obrigado. Saulo. Eu estou aqui com o Silvinho. Silvinho, 2-1, você acha que dá para recuperar no segundo tempo? O Silvinho não. Bom, ele saiu correndo aqui, não deu nada, viu? Para você. Muito bem, está aí o trabalho do Saulo, também do Roberto Sander. Estamos no intervalo de jogo aqui no estádio do Morumbi, Palmeiras 2, Corinthians 1. Fique ligado, vamos para um rápido intervalo. Na volta você terá os números, os 3 gols, os melhores momentos e ainda a análise de Daniel de Paula. Fique ligado, Sport TV e Premier no Campeonato Brasileiro de Futebol. Brasileirão 98, apoio Corsa 99, suspensão dianteira HPS e duplo airbag. E clube de super vantagens dos cartões do Banco Real, suas compras viram prêmios amanhã. Alô? Boa noite, dona Graça, aqui é o Teodoro. A senhora é o gerente da minha conta, lembra? Sim, mas como o senhor conseguiu o telefone da minha casa? A senhora poderia abrir a agência no sábado, eu não conto pra ninguém. O quê? Por favor, dona Graça, segunda-feira eu tenho pagamento para fazer em 3 bancos diferentes. Se a senhora abrisse... Mas eu não posso. Escolhe um presente que eu compro. Mas isso é suborno. Não, dona Graça, isso é dia 30. Desligou na minha cara. Deus remédio. Ai, meu Quem Deus. Tem uma empresa precisa ter Real Office Banking. Todos os serviços que sua empresa precisa por computador. Real Office Banking. Banco Real. Não importa o resultado do jogo, no Premier, você recebe todas as emoções que só o futebol brasileiro é capaz de oferecer. Ligue agora para a Sky e garanta um pacote para as partidas decisivas do Brasileirão.
vire o jogo com mais este toque de primeira do Premier. O Vectra é uma lição de design. Em outra palavra, desejo. Ainda mais agora com os novos motores 2.2. Vectra. O design está em tudo. Sport TV e Premier, na maior transmissão do Campeonato Brasileiro de Futebol. Transmissões ao vivo, jogos exclusivos em TV por assinatura. Os 17 maiores times do país entre as quatro linhas da sua tela. Brasileirão ao vivo nos canais Sport TV e Premier. Uma dupla de ataque que não deixa você perder nenhum gol. Eu já levanto sem pique, tão desanimado, aí eu tô zerado. Contra estresse e fadiga, o natural é Ginsana. O energético que devolve seu pique. Ginsana, você novo, de novo. Falha da defesa, o toque! Gol! No Sport TV News, você não perde nenhum gol. Um belo gol! Todo domingo, os principais lances e os gols da rodada no Brasil e no mundo. Sport TV News Go. Todo domingo, 10 da noite, no seu canal campeão. Mob informa. Estamos de volta aqui do Morumbi, em São Paulo. No intervalo de jogo, vai dando o Palmeiras 2-1. A vitória do Palmeiras até aqui com gols de Paulo Nunes e Oséias. E o Mirandinha descontando para a equipe do Corinthians num belo gol. Imediatamente, então, vamos ver os números deste primeiro tempo. Números exclusivos do Sport TV e Premier para você. Começando com cronometragem, posse de bola, olha só, bola em jogo 30 e 18, bola parada 16 e 52. Posse de bola, o Palmeiras com 17 e 13, o Corinthians com 13 e 05. Você está acompanhando os números exclusivos do Sport TV e Premier neste intervalo de jogo aqui no Morumbi. Desarmes, o Palmeiras 11 e o Corinthians 10. Jogo aéreo, Palmeiras 8 contra 8 também da equipe do Corinthians. Palmeiras continua insistindo no jogo aéreo. Linhas de fundo, Palmeiras 4, Corinthians 2 tentativas. Finalizações, o Palmeiras 9, 2 com o Oséias. E o Corinthians 13, 5 com o Rincón. Esses foram os números do primeiro tempo. Analisando os números, o comentarista Daniel de Paula. O Palmeiras foi um time menos objetivo que o Corinthians na medida em que, com a posse de bola, ele carregava mais, usava quase todos os seus jogadores, desde a direita até a esquerda, para construir as suas jogadas. E geralmente, quando chegava na esquerda, conseguia criar as jogadas, principalmente dos pés do Júnior, com a atuação do Zinho ali ao lado dele. A equipe do Palmeiras foi um pouco menos objetiva, mas chegou mais vezes, com mais perigo, aliás, ao gol do Corinthians, porque é um time que sabe posicionar os seus jogadores na defesa. E ainda o Corinthians permitiu essa aproximação, não colocando os seus três volantes de maneira correta dentro de campo. Por isso o Palmeiras conseguiu dois gols. Na verdade, o Corinthians chegou muito rápido, teve menos a posse de bola, porque finalizou mais. Ele tinha mais pressa de chegar ao gol, sobretudo porque tomou o primeiro gol aos 18 minutos e teve que correr atrás desse prejuízo muito cedo. E aí o Rincón, que é o homem que vem de trás e se aproxima dessa parede que o Palmeiras faz na sua área, com a
a movimentação dos jogadores do Corinthians, o Rincón chegava às vezes com espaço e por isso tentou 5 vezes. O resultado não é nem justo nem injusto, porque as duas equipes construíram muito. O Palmeiras foi mais feliz na finalização, conseguiu 2 gols e o Corinthians 1 apenas, mas pode chegar à marcação de novos gols. Se o segundo tempo for que nem o primeiro, tá maravilhoso. É, realmente o jogo foi muito bom nesse primeiro tempo aqui no estádio do Morumbi. Vamos ver então os 3 gols e as ótimas chances desperdiçadas, tanto pelo Palmeiras como pela equipe do Corinthians. Acompanhe aí. Forçou e se deu bem na jogada pessoal para cima do Rogério. O jogo começa quente, hein? Começa quente, já pinta o primeiro cartão amarelo da partida. Veloso coloca 3 jogadores na barreira. Sabe do perigo, bateu direto no meio do gol, Veloso. Mirandinha. Levou para o pé direito, olha o lançamento na boa, passou por todo mundo. Júnior Baiano não achou nada, fechou o Edilson com um perigo incrível. Chegou um pouco atrasado o Edilson. Tentou a jogada pessoal, solta bem pelo meio. De primeira, Mirandinha, grande toque, adiantou demais. Botou velocidade, escapou da marcação, está na área, botou pelo meio o Paulo Nunes. No pé esquerdo, bateu. Zinho. Mais uma vez com a bola levantada, Paulo Nunes ajeitou, Zegas, gol! O Zega explode o torcedor palmeirense em todo o Brasil. Oséias, ótima finalização, mandou para o gol, indefensável mais uma vez para o Maurício. Ajeitou com classe, com habilidade, Paulo Nunes. Conclusão perfeita do Oséias. Edilson escapou do primeiro. É bom toque para o Mirandinha, botou na frente, pé esquerdo, bateu. Golaço! Mirandinha do Corinthians. Com 34 minutos agora, diminui o Corinthians, Palmeiras 2, Corinthians 1. Alex, Oséias já está partindo pela direita, Júnior cai na esquerda, bola enfiada para Oséias, que bola, Maurício! Sobrou, vai marcar, perdeu! Incrível a chance desperdiçada pelo Palmeiras com o Alex. É, tem que ficar irritado mesmo. O Oséias fez um belo gol. O Mirandinha, na minha opinião, fez o gol mais bonito do jogo. E o Alex perdeu esse gol praticamente feito. O Palmeiras poderia sair vencendo no primeiro tempo por 3-1. Fique ligado, vamos para mais um rápido intervalo. Na volta, todas as emoções do segundo tempo de até aqui. Palmeiras 2, Corinthians 1. Sport TV e Premier no Campeonato Brasileiro de Futebol. Não importa o resultado do jogo, no Premier você recebe todas as emoções que só o futebol brasileiro é capaz de oferecer. Ligue agora para a Sky e garanta um pacote para as partidas decisivas do Brasileirão. Vire o jogo com mais este toque de primeira do Premier. As entrelinhas de um craque das palavras. Toda sexta, Armando Nogueira veste a camisa do esporte, entra em campo e convoca grandes talentos individuais para abrir o jogo em entrevistas exclusivas. Um esquema tático que conta com matérias, crônicas e poesias de um dos maiores jornalistas esportivos do país. Receba estas jogadas de letra direto da grande área do esporte real com Armando Nogueira e Renata Cordeiro. Toda sexta, 8:30 da noite, no seu canal Campeão. Fuji Image Plaza, você encontra tudo para fotografia com a qualidade dos produtos e serviços Fuji, para lembrar para sempre dos melhores momentos e dos melhores amigos da sua vida.
já levanto sem pique, tão desanimado, aí eu tô zerado. Contra estresse e fadiga, o natural é Ginsana, o energético que devolve seu pique. Ginsana, você novo, de novo. Saiba tudo o que rola nos gramados do mundo. FIFA TV. Campeonatos, momentos clássicos. O programa oficial da Federação Internacional de Associações de Futebol. FIFA TV, todo domingo, 11 da noite, no seu canal campeão. Brasileirão 98. Apoio Corsa 99. Suspensão dianteira HPS e duplo airbag. E Clube de Super Vantagens dos Cartões do Banco Real. Suas compras viram prêmios amanhã. Só você, assinante Sport TV e Premier, com imagens ao vivo do estádio do Morumbi em São Paulo. Intervalo de jogo, está aí a torcida palmeirense, feliz da vida até aqui. Vai vencendo o Palmeiras 2-1. Paulo Nunes e Oséias marcaram para a equipe do Palmeiras. E o Mirandinha, num lindo gol, descontou para a equipe do Corinthians. E nós temos resultados importantes desta rodada chegando. Você sabe que aqui no Sport TV você não perde nenhum detalhe do principal evento esportivo do país. Vamos aos resultados, então. Resultados chegando, enquanto você vê aí o Galeano já no aquecimento, já voltando a equipe do Palmeiras para esse segundo tempo. Olha só, América de Natal 1, Vasco 3, o Vasco consegue a reabilitação no campeonato. Esse jogo já encerrado. Vitória 1, São Paulo 0, jogo também já encerrado. Flamengo 1, Atlético Mineiro 0 em andamento. Gol do Fabiano, que você acompanhou aqui com a narração do Luiz Carlos Júnior. Em andamento também, Botafogo 1. Grêmio 1 e o Botafogo não consegue uma vitória, mesmo com técnico novo. Goiás 1, Portuguesa 0. Esse jogo ainda em andamento em Goiânia. O Goiás vai conquistando um grande resultado. Juventude 0, Guarani 0. Esse jogo também já encerrado em Caxias do Sul. São os resultados dessa rodada. E aí Curitiba 1, Santos também 1. Esse jogo também já encerrado em Curitiba. Curitiba conquista um empate e aí mais um jogo já encerrado. O Internacional perdeu em casa para a equipe do Atlético Paranaense, que até ontem estava ameaçado de rebaixamento, e o Atlético agora que está entrando nessa briga aí pela classificação. Cruzeiro 0, América Mineiro 0. Esta partida também em andamento no Mineirão, em Belo Horizonte. Ponte Preta 2, Sport 0. Partida também em andamento. Olha a Ponte Preta conquistando uma vitória importante em cima do Sport, que vinha fazendo ótima campanha. Que vem fazendo ótima campanha no Campeonato Brasileiro. Está aí o Cerdeiro. Cerdeira, que esteve bem no primeiro tempo. Você vê também o Maurício aí voltando. Palmeiras já voltou, o Corinthians também. Vamos ao gramado com os repórteres do Sport TV, Roberto Sander e Saulo Lopes. Bom, Devo, eu conversava há pouco aqui com o Paulo Nunes sobre a comemoração dele, mas ele ficou meio preocupado de esperar para entrar na entrevista, porque o Luiz Felipe cobrou dele a entrada em campo. Mas deixa para o final do jogo, converso com ele sobre essa nova forma de comemorar os gols. Fez um gol zorro ali o Paulo Nunes, né? Pois não, Saulo. Aqui no Corinthians, Deva, duas alterações. Márcio Costa no lugar de Índio, que não fez uma boa partida no primeiro tempo. E Ricardinho, camisa 16, no lugar do volante Amaral. Tá aí, duas alterações na equipe do Corinthians. O Ricardinho, que era o titular, perdeu a posição para essa partida. O Luxemburgo queria fechar o meio, mais especificamente o lado esquerdo. E agora ele volta com o Ricardinho, mais criação, mais habilidade no meio de campo do Corinthians nesse segundo tempo. E o Márcio Costa no lugar do Índio. O Luxemburgo, pelo jeito, não aprovou o Índio também no primeiro tempo. Daniel de Paula. Com essas alterações, o Corinthians fica mais forte. O Vampeta, obviamente, vai jogar mais pela lateral direita, funcionando como ala. E vai continuar com a cobertura, porque o Márcio Costa vem fazer a função de segundo volante ali no meio campo para protegê-lo. Com isso, o Ricardinho vai ficar livre para criar junto com o Marcelinho. Começa o segundo tempo aqui no Morumbi. Zinho. Chega bem o Silvinho. Lá atrás o Cris.
Márcio Costa na sua primeira participação. Se enrolou todo, bola para fora, o arremesso é do Palmeiras. Detalhe para você do Márcio Costa, que entrou nesse segundo tempo. Pegou mal na bolozinha. Gamarra. Silvinho. Tivemos um ótimo primeiro tempo no Morumbi. A expectativa é a mesma para o segundo tempo. Júnior Baiano. Passou pelo Vampeta. Ricardinho entrando no lugar do Amaral. Cris. Se assustou com a presença ali do Paulo Nunes. Girou, botou para fora, cedendo o arremesso para a equipe palmeirense. E aí a confirmação do Márcio Costa no lugar do Índio para esse segundo tempo. Alex com a Arce, lá vem lançamento, bola para a área, Gamarra. Zinho na sobra. Oséias. Marcelinho ajudando lá atrás. Márcio Costa chegou na dividida com o Júnior Baiano, melhor para o zagueiro palmeirense. Cedendo arremesso para a equipe do Corinthians, está voltando o Júnior Baiano. Marcelinho. Lançamento longo buscando o Mirandinha. Em 14 jogos do Mirandinha contra o Palmeiras, ele marcou em 11 oportunidades. E marcou mais um hoje. Mirandinha sempre se dá muito bem contra o Palmeiras. Protegeu o Ricardinho para fora do toque do Marci. Silvinho com o Vampeta. Rincon. E deu 5 chutes a gol no primeiro tempo. Vampeta. Mais uma para o Mirandinha, na velocidade, para cima do Kleber. Chutou em cima do zagueiro do Palmeiras. Bola para fora, o arremesso é do Corinthians. Passamos de 2 minutos deste segundo tempo no Morumbi. Palmeiras 2, Corinthians 1. Rincon. Vampeta. Levou para o pé direito, escapou do primeiro, não passa pelo Kleber. Vai chegando o Arce. Dá espaço ali o Ricardinho. Júnior Baiano. Arce. Bom toque com o Galiano. Palmeiras se arma pelo meio. O Alex já partiu. O Oséias também. Lançamento com o Alex. Márcio Costa protege bem. É tiro de meta para a equipe do Corinthians. Voltando aí o Alex. No Maracanã, o Flamengo vai vencendo o Atlético Mineiro por 1-0. O gol do Fabiano. Se pintar mais um gol lá, você vai acompanhar aqui com a narração do Luiz Carlos Júnior. Reposição do Maurício. Rincon. Mirandinha. Antes do Marcelinho Júnior. Gamarra. Pede jogo pelo meio, Vampeta. Percebeu ali o Gamarra e tocou para ele. Marca pelo meio, Paulo Nunes. Arrancou o Vampeta. Bom toque na frente para o Mirandinha. Botou na frente, está na área. Marcou Bobeira, demorou demais. Quem tirou foi o Arce. Mas o passe foi ótimo para o Mirandinha. Zinho. Marcelinho vem por trás e acaba cometendo a falta. Viva. Nesse momento, o técnico Luiz Felipe Scolari manda todos os jogadores aquecerem. Arce. Quem tirou foi o Mirandinha. Rincon. Bom, giro para cima do Galiano. Na sequência, o palmeirense acabou fazendo a falta. Edilson. Que esteve muito marcado também no primeiro tempo. Lá vai o Edilson. Pisou na bola o Edilson agora. Rogério faz boa jogada pela esquerda. Zinho, ótima tabela. Já arranca pelo meio. Soltou para o Júnior. Oséias encosta. Prende bem o Júnior. Paulo Nunes cai pela direita. Lá vem o lançamento. Oséias de cabeça. Tocou! Gol!
invade mais uma vez o torcedor do Palmeiras em todo o Brasil. Um belo gol no Morumbi. Faz a festa o torcedor. O lançamento partiu. Oséias subiu no tempo certo, num ótimo lançamento do Júnior. Tocou de cabeça, no ângulo, indefensável mais uma vez para o Maurício. Com 5:40 de jogo no segundo tempo, amplia o Palmeiras. Palmeiras 3, Corinthians 1, Daniel de Paula. Não me lembro de ter visto nunca o Márcio Costa jogando como lateral direito, e quando ele entrou no lugar do jogador Índio, eu acreditava que ele pudesse jogar no meio campo como um volante simplesmente de contenção e aí colocar o Vampeta, que é um lateral direito também, além de volante e de meia, para jogar naquele setor, porque o Palmeiras tem muito perigo ali. Olha, o Júnior já ganhou outra, vem o Zinho, já tabela com o Júnior, enfim, é o lado mais forte do Palmeiras e o Corinthians precisaria de uma proteção ali. Conclusão, os três gols do Palmeiras saíram por aquele setor, primeiro com o Índio e agora com o jogador Márcio Costa errando na marcação, e por isso o jogador Paulo Nunes está ali lustrando a chuteira do companheiro, porque o Palmeiras está encontrando muita facilidade para jogar naquele setor. Olha aí. Está cheio de graça o Paulo Nunes, hein? No seu gol, botou uma máscara e agora deu uma de graxate. Chega mais uma vez o Palmeiras pela esquerda. Zinho. Gamarra é quem marca. Voltou com o Alex. Vai crescendo muito na competição o Palmeiras. Júnior. Galeano. Não para um minuto o torcedor palmeirense aqui no Morumbi. Em silêncio a torcida corintiana. Rincon. Cres. Vai subir o Kleber. Rogério. O Palmeiras toca a bola. Zinho. Vai tocando a bola o Palmeiras. O torcedor vai gritando olé aqui no Morumbi. Alex. Desta vez ele pegou muito mal na bola porque o Arce passava um pouco mais atrás. Edilson. Na frente com Mirandinha. Isolado aqui com a presença do Kleber. Também com o Arce. Silvinho. Mais atrás o Ricardinho, partiu o lançamento muito fechado. Ninguém para cima do Veloso. Não saiu pela linha de fundo, é arremesso para a equipe do Palmeiras, lá pela esquerda. Aí o Arce. Leva. Já temos 8 minutos de jogo, pois não. É, e com esse gol o Zé chega a 11 gols, se iguala a Marcelinho e fica atrás apenas de Viola. Na luta aí pela artilharia do Campeonato Brasileiro. É bom o toque, saiu a tabela da grande área do Palmeiras. Quem tirou foi o Júnior. Abertura com o Marci. Se manda mais uma vez o Palmeiras aqui na direita. Paulo Nunes partiu e quer o lançamento, é para ele. Tem pela frente o Silvinho. Oséias livre pelo meio, de cabeça, Maurício! Espalma de forma espetacular, botando para fora, cedendo o escanteio para a equipe do Palmeirense. Olha só, Oséias, mais uma vez, livre, livre, livre ali pelo meio. E que defesa do Maurício, hein? Estava adiantado, braço trocado, bota para fora. Finalizações, 11 do Palmeiras contra 13 do Corinthians. Mais um escanteio agora pela esquerda, o Márcio está chegando para a cobrança. Mesmo depois da entrada do Ricardinho, que tornaria o Corinthians mais ofensivo, o Corinthians não finalizou ainda neste segundo tempo. Enquanto o Palmeiras já finalizou duas vezes com Oséias e quase fez mais um gol. Lá vai o Arce, botou na grande área. Mais uma vez ele buscava Oséias. Quem tirou foi o Márcio Costa. Ricardinho. Acha bem o Silvinho. Bom corte pelo meio em cima do Galeano. Mirandinha pede jogo na esquerda. Edilson vem pelo meio, Rincon. Marcelinho muito enfiado. Rincon tentou a jogada pessoal, não passa pelo Júlio Baiano. Voltou para o Vampeta, lá vem o lançamento, Mirandinha. Chegou, conseguiu o desvio e levou perigo, hein? Mais uma vez aí para você, Mirandinha, como chega para cima do Rogério, tocando para fora. Já passamos de 10 minutos de jogo no segundo tempo do Morumbi. Palmeiras 3, Corinthians 1.
Dois do Zéias, um do Paulo Nunes e o Mirandinha descontou para a equipe corintiana. E vem mais Palmeiras com Paulo Nunes. Bom toque. Zinho está na área, para cima dele o Rincón chegou por trás. O último toque foi do Rincón. Queria ali o tiro de meta o Rincón, mas o Cerdeira marcou o escanteio. Vamos ver o lance mais uma vez. Olha só a briga do Rincón, tocou realmente por último o jogador do Corinthians. Sim, o toque no Zinho. E o Marcelinho, hein, continua completamente fora do jogo. Também no segundo tempo, escanteios. 3 do Corinthians, ou melhor, 3 do Palmeiras contra 7 do Corinthians. Arce. Partiu o levantamento do outro lado. Saiu tranquilo o Maurício. Tem toda a pressa do mundo o goleiro corintiano. Passou pela bola o Alex. Saiu. Mais uma rodada importante do Campeonato Brasileiro. Você acompanhando todos os detalhes, todos os resultados. E depois do jogo, você terá informações ao vivo do Maracanã, no Rio e também aqui do Morumbi. Silvinho. Lá vem o Marcelinho. Chegou o Júnior Baiano sem a falta. Manda seguir ali o Cerdeiro. Cerdeira, tiro de meta para a equipe do Palmeiras. Qual seria, na sua opinião, Daniel de Paulo, o melhor posicionamento para esse jogador que está aí, o Marcelinho? O que ele acabou de fazer agora seria ideal, se movimentar bastante. Ele está isolado ali na direita, o Edilson tem que se movimentar mais. Na verdade, o Marcelinho deveria fazer a correria ali na intermediária do Palmeiras, na intermediária defensiva do Palmeiras, para que ele consiga abrir espaço para os seus companheiros. Já que ele não pode jogar, ele tem que funcionar como um jogador importante taticamente. Até agora, nem isso ele tem feito. Júnior recupera e já puxa o contra-ataque do Palmeiras. Alex. Paulo Nunes. Oséias já pede o lançamento. Caiu, Alex bateu direto nas mãos do Maurício. Aí ele praticamente recuou para o goleiro corintiano. Tá aí o lance. Vem com Marcelinho, agora cai muito bem pela direita, livre de marcação. Lá vem o Corinthians. Edilson fechando, Mirandinha também. Partiu na jogada pessoal, adiantou demais. Faz grande partida o Rogério, bota para fora. Vem o Corinthians. Sem falta do Marcelinho, segundo o Cerdeira. Dos árbitros que menos cai como dizemos, na catimba do Marcelinho, né? É um jogador que se atira muito no chão, ilude muito a arbitragem, mas o Cerdeira poucas vezes caiu nessa jogada do Marcelinho. Mais resultados chegando para você nesta rodada do Brasileirão 98. Ponte Preta 2, Sport 1. Quem fez o gol do Sport foi o Leonardo. Sport TV e Premier no Campeonato Brasileiro de Futebol. Corsa 99, suspensão dianteira HPS e duplo airbag. Vem o Palmeiras. Oséias. Antecipação do Galeano. Vampeta de primeira com Marcelinho. Jogando bem mais aberto pela direita o Marcelinho. Vampeta arrancou ali pelo meio. Já escapou da falta do Rogério. Botou na frente para o Edilson. Protegeu com tranquilidade o Kleber para a saída do gol do Veloso. Deva. Cartão amarelo para o Marcelinho. Pois não. Olha, o Veloso essa semana disse que é melhor enfrentar o Corinthians do que o São Paulo, já que o São Paulo, segundo ele, joga mais calculado ali o meio campo, que não arrisca muito. E o Corinthians e o Palmeiras, por terem as torcidas maiores, deixam o jogo muito mais nervoso, como a boleirada mesmo diz. É lá e cá. Você viu aí a confirmação do cartão amarelo para o Marcelinho, camisa 7 do Corinthians. Faz grande partida o Zéias. Silvinho. Cris. Jogando com o Gamarra.
Escapa do Oséia, solta com o Ricardinho. Na direita, Márcio Costa. E a torcida palmeirense pegando no pé do Marcelinho. Vampeta. Júnior Baiano. Completa o Galeano. Olha a sobra para o Ricardinho, ele pega bem com o pé esquerdo, desta vez não. Botou muito longe do gol do Veloso. Mais uma vez o lance para você, a torcida palmeirense aí fazendo a festa. Feliz da vida, o Palmeiras vai vencendo por 3-1 aqui no Morumbi. Dois gols do Zéias, um do Paulo Nunes. Márcio Costa. Gamarra com Vampeta. Tenta crescer no jogo Corinthians. Ricardinho. Silvinho de primeira para cima do Marci. Júnior Baiano muito bem posicionado. Voltou para o Ricardinho. Rogério só cerca. Rincon vem de trás. Ameaçou mais um chute a gol. Fez abertura para o Márcio Costa. Lá vem lançamento para a área. Kleber, boa antecipação em cima do Mirandinha. Oséias para tentar pegar do contra-ataque. Alex. Aqui na direita, Paulo Nunes pediu e recebe. Enfiado Oséias, fechando pelo meio o Zinho e também o Alex. Lá vem o Paulo Nunes. Lançamento, bola para a área. Gamarra tira mais uma. Cris. Mirandinha. Mais recuado, buscando o jogo também o Mirandinha. Alex, com muita habilidade, deu um toque por baixo, escapou do Vampeta, já soltou para o Júnior. Márcio Costa quem marca. E ele vai para cima, hein? Teve realmente um grande momento, lateral palmeirense. Paulo Nunes de primeira, no meio do gol, Maurício. Passou pela bola o Júnior e o Marcelinho fez falta em cima do Júnior Baiano. Mais resultados para você. Está aí o Cláudio Vinícius Cerdeira. Botafogo 2, Grêmio 1. Chiquinho fez o segundo gol da equipe do Botafogo. Goiás 2, Portuguesa 1. Bom resultado para a equipe do Palmeiras. E bom também para o Corinthians, né? Essas equipes brigam ali pelas quatro primeiras colocações do campeonato. Rincon. Beba. Pois o não. Técnico Luiz Felipe Scolari não para de gesticular, apesar do time estar vencendo de 3-1, recomendando para que o time não se empolgue. Está aí a observação do Roberto Sander. Paulo Nunes. Arce. Jogada normal, segundo o Cerdeiro. Cerdeira. Rincon. Vampeta. Na direita mais uma vez com o Marcelinho. Chega bem o Corinthians, agora com perigo. Ameaçou o chute, Vampeta, Marcelinho no pé esquerdo, bateu, Veloso pegou. Aí o Luiz Felipe Scolari. Alex. Oséias. Vampeta, boa participação agora do Márcio Costa. Edilson vem pelo meio, Marcelinho também, os dois estão juntos, ninguém desmarcado no ataque corintiano. Júnior. Alex. Oséias. Por baixo, melhor com Gamarra. Vampeta. Mais uma para o Edilson. Ricardinho recebe de trás. Silvinho está solto aqui na esquerda. Dá espaço agora é Arce. Ricardinho passou. Pegou muito mal na bola o Ricardinho. Acaba atrasando o ataque corintiano. Rincon.
Ricardinho. Marcelinho. Tem pela frente o Kleber. Partiu para cima na jogada pessoal. A falta marcada na boa para o Marcelinho, hein? Mais uma vez o lance para você da falta. Foi travado ali por baixo pelo Kleber. A falta está marcada e vai levar muito perigo. Já passamos de 20 minutos e 40 desse segundo tempo. Palmeiras 3, Corinthians 1. Atenção especial do Veloso. O Marcelinho se prepara. Mais uma vez ele conversa ali com a bola. Você viu o Certeira orientando o posicionamento correto da barreira. O Veloso atento. Marcelinho fez um gol no mesmo lugar em que ele vai bater agora, jogando pela seleção brasileira contra a Iugoslávia. É um lance muito perigoso. O Veloso tem que ter muita atenção porque ele cobra geralmente no canto oposto do goleiro. 17 faltas do Palmeiras no jogo contra 11. Bateu direto, Veloso atento, pega bem. Bateu colocado, agora o Marcelinho, olha só, passou pela barreira. E o Veloso estava muito bem colocado no gol palmeirense. Paulo Nunes. Kleber. Pelo meio, Oséias passou pela bola, não achou nada. Lá atrás o Maurício com Gamarra. Já passamos de 22 minutos, agora você vê Vanderlei Luxemburgo. Rincon. Luxemburgo está ali o tempo todo de pé. Ricardinho. Se meteu o Edilson. Partiu para cima da jogada pessoal, quem marca... Aí ficou fácil para o sistema defensivo do Palmeiras. Rogério. Alex. Ele contra o Cris. Fechando por trás também o Edilson. Protegeu o Alex. E aí a bola para fora. Posse bola é para o Palmeiras, que permanece no campo de ataque. Foi na bola o Cris. Deva, daqui a pouco o técnico Vanderlei Luxemburgo deve colocar no time Fernando Baiano, o atacante Fernando Baiano. Vai mexer mais uma vez daqui a pouco o Luxemburgo, vem para sua terceira alteração. Arce. Tira bem o Cris. Silvinho. Júnior Baiano. Paulo Nunes. Cris vem por baixo mais uma vez. Pegou primeiro na bola, mas o Cerdeira pegou uma falta, hein? Luiz Felipe também de pé no banco do Palmeiras. Está aí o Cerdeira. Você vê o Cris. Mais resultados chegando para você. Cobrança com o Arce, Flamengo 1, Atlético também 1. Quem marcou o gol de empate foi Paulo César. Arce na cobrança pelo alto. Edilson. Acompanhou o Rogério, desta vez com falta. Tem toda a pressa do mundo, Corinthians. Encontra o Marcelinho, que já tem cartão amarelo. Ele partiu para cima do Zinho. Bateu direto, bola cruzada para o Mirandinha, que estava na área. Vaias da torcida palmeirense. Continua em silêncio o torcedor corintiano aqui no Morumbi. E a reposição para o goleiro Veloso, Daniel de Paula. Marcelinho ainda não encontrou seu espaço. Ele tentou se movimentar um pouquinho aqui pela esquerda. Ele tem que confundir um pouquinho a marcação dos jogadores do Palmeiras e não está fazendo isso. O Ricardinho tromba com ele porque não sai da esquerda. Os dois jogadores são de criação, deveriam trocar de posição para conseguir abrir espaço para os companheiros. Resulta nisso aí, ó, 27 passes errados do Corinthians, um número excessivo. E a bola chega fácil mais uma vez para o Maurício. Sport TV e Premier no Campeonato Brasileiro de Futebol. Lojas Fuji e Made Plaza, tudo para fotografia, com a qualidade dos produtos e serviços Fuji. Já passamos de 25 minutos do segundo tempo aqui no Morumbi. Daqui a pouco você vai ver o gol do Paulo César, empatando para a equipe do Atlético Mineiro. Marcelinho.
Botou na cabeça, ele buscava pelo menos a cabeça ali do Mirandinha. Arce. Rogério. Olha só onde está o Oséias. E o Cris sempre acompanhando o atacante do Palmeiras. Gamarra. O Palmeiras todo no seu campo agora. E o Corinthians vai para cima. Quer o segundo gol no Morumbi. Vampeta. Achou o Marcelinho. Foi na bola o Júnior. Mandou seguir o Cerdeira. Mais uma para o Rogério. É bom o passe com o Alex aqui na direita. Já deixou o Rincón. Parte para cima ali o colombiano. Tentou levar. Vem no carrinho. Vem por baixo. Fez a proteção. O Alex deixou sair. Ganhou o arremesso para a equipe do Palmeiras e sai mancando ali o Alex, hein? Substituição aqui no Palmeiras, Deva. Entrou o número 14, Thiago. Está saindo o Alex. Sai mancando o Alex. Entrando o Thiago com a 14 na equipe do Palmeiras. O Thiago que jogou toda a partida na Mercosul contra o Nacional e foi bem. Ganha mais uma oportunidade aí no time do Luiz Felipe Scolari. É volante, um jogador que atua bem ali pelo lado esquerdo e vai ajudar a marcar mais as descidas do Corinthians, que com certeza vai se atirar o ataque cada vez mais para tentar tirar esses dois gols de diferença. E o Thiago entra como o terceiro volante da equipe do Palmeiras. O Júnior não passa pelo Vampeta. Vem o Mirandinha, posse de bola é do Palmeiras lá pela esquerda. Vamos ver o gol então do Paulo César, o gol de empate, Flamengo 1, Atlético também 1. A narração é de Luiz Carlos Júnior. Passou outro jogador. Ah, sem dúvida alguma. Lincón batendo falta pro Atlético, cruzamento, Lima! Klemer, olha o gol! Gol! No Maracanã, Flamengo 1, Atlético Mineiro também 1, pois não. Eu estou aqui ao lado do Alex, acabou de deixar o campo. Você sentiu algum problema, Alex? O carrinho último ali que o Cris me deu pegou na minha panturrilha e assim pra voltar fica difícil, né? Precisa de um aquecimento maior e só tem 10 minutos, então a gente preferiu sair. Ok, Alex, obrigado. Saiu o Alex. Daqui a pouco alteração também no Corinthians. Silvinho. E o Atlético faz 2-1 para cima do Flamengo, hein? Marques. Silvinho. Aperta ali na marcação. Zinhos não dá espaço. Ele recua com o Cris. O Palmeiras marca tudo no seu campo. Vampeta faz boa jogada. Ameaçou bater. Botou na frente para o Mirandinha. Não passa pelo Kleber. Na única vez que viu vantagem para cima do Kleber, ele fez o gol. E o Marcelinho, que está sentindo a coxa direita, vai sair. Como já disse agora há pouco, o Fernando Baiano se aqueceu, está ali com a camisa 18 e vai entrar no time do Corinthians. Dores na coxa. O Marcelinho encontrou uma forma de jogar melhor. Ou melhor, de não jogar tão mal saindo do time. Olha só o choque ali do Oséias com o Cris. Deixando o campo o Marcelinho Carioca com a número 7. Entrando o Fernando Baiano com a 18. E o Rincón é o novo capitão da equipe do Corinthians. Resultados importantes desta rodada, o Goiás vencendo a Portuguesa no Serra Dourada. O Atlético virando para cima do Flamengo no Maracanã. A situação do Flamengo vai se complicando cada vez mais. Daqui a pouco o gol do Marques. O segundo do Atlético no Maracanã. Vai bater o Rincón. Chegou o Vampeta. Rincón. Abriu para o pé direito, lá vem a bomba, Veloso. Cai bem no canto direito para fazer a defesa. Mais uma vez o lance para você. Rincón aparecendo por trás e batendo para boa participação mais uma vez do Veloso. Nós já passamos de 30 minutos de jogo no Morumbi em São Paulo. 3 Palmeiras, 1 Corinthians. Edilson.
Ricardinho. Solta bem aqui para o Silvinho. Tem pela frente o Arce. Soltou para o Ricardinho. Vai para cima da marcação. Já ficou difícil. Ele se complica com o Rogério. No pé esquerdo fez o levantamento. Bola para a área. Kleber tira mais uma. Chegou o Rogério. Se atrapalhou ali com o Júnior Baiano. E Ricardinho levantou. Com muita força para o Mirandinha. A bola vai embora pela linha de fundo. Vamos ver então o segundo gol do Atlético. Marques. A narração é de Luiz Carlos Júnior. Lançamento para o Valdir, nas costas do Luiz Alberto, do jeito que o Valdir gosta. Ficou cara a cara, Valdir, topa para o Marques. Gol! É, foi inteligente, esperto agora o Valdir, só rolou. Marques faz o segundo de virada, Atlético 2, Flamengo 1 no Maracanã. Fernando Baiano. Mirandinha mais uma vez na área. Edilson. Rincon. Thiago recupera para a equipe do Palmeiras. Zinho. Condição legal para o Oséias, hein? Fechando pelo meio o Paulo Nunes. Lá vem o Palmeiras. Só rolou para o Zinho. De trás. Tentou com o pé direito. Ele buscava o Arce. Ficou no meio do caminho. É mais uma chance aí para a equipe do Corinthians. Pois não. Olha, eu comentei com o Luxemburgo que o Marcelinho Carioca saiu bastante nervoso. Ele falou assim, ele não tem que ficar nervoso. Ele tinha que jogar. E não jogou. Ricardinho. Silvinho. 32 e 18 agora. Vampeta. Rincon. Não passa ali pelo Galiano. Voltou pro Vampeta. Ótima enfiada, condição legal. Bateu em cima do Veloso. O Palmeiras recua. O Corinthians vem para cima e perde mais um grande momento com o Edilson. E vem mais Corinthians, hein, Ricardinho. Fernando Baiano ajeitou para o Silvinho. Lá vem cruzamento. Bola para a área. Para o Mirandinha. Subiu. Vem com o Mênio Júnior. Ricardinho. Fernando Baiano. Ricardinho pede jogo. Ele solta atrás com o Cris. É boa abertura. Vampeta e Dilson ao seu lado. No pé esquerdo. Levantou para o Cris. De cabeça. Chegou tocando. Mais uma vez leva perigo o Corinthians. A bola para fora. O Palmeiras não está aceitando muito fácil essa reação do Corinthians, essa subida do Corinthians para o campo de ataque. Daqui a pouco o Daniel fala porque o Flamengo empata, hein? O Romário faz Flamengo 2, Atlético 2. Daniel. Aceita porque vence o jogo e seria natural a equipe do Corinthians partir para o ataque, só que de uma forma muito desordenada. Defensivamente o Palmeiras tem uma boa posição, um bom posicionamento tático. Mas na frente ele poderia se aprimorar um pouquinho mais, abrindo o Paulo Nunes. Não consegue. Então poderia usar um jogador mais rápido, que seria o Almir. A entrada do Almir poderia dar mais ofensividade para o Palmeiras, porque pode chegar encontrando espaços na marcação de mais gols. Lá vem o Ricardinho. Silvinho. Rincon. Fernando Baiano tentou de primeira, ele buscava o Edilson, corte no meio do caminho com o Júnior. Daí para o Paulo Nunes. Palmeiras só deixa aqui na frente o Oséias. Sozinho está pelo meio, Paulo Nunes prende lá pela esquerda. Márcio Costa bota para fora, vem por baixo. Sport TV em Premier no Campeonato Brasileiro de Futebol. Clube de super vantagens dos cartões do Banco Real. Suas compras viram prêmios amanhã. Neva, estamos aqui ao lado do Arilson, que vai entrar em campo daqui a pouco no lugar do Zinho. Arilson, qual foi a principal recomendação do técnico Luiz Felipe? Quando pegar a bola, jogar, e quando tiver sem a bola, ajudar na marcação. Pouco óbvio, Arilson, né? Quando tiver com a bola é para jogar, quando não tiver é para marcar. E quando tiver com a bola e chegar na área, joga onde o goleiro não estiver. Entrando o Arilson, que fez dois gols na vitória do Palmeiras em cima do Nacional do Uruguai.
voltando a jogar na função que ele não exercia há muito tempo no futebol, que era de meia de criação. E ele hoje, substituindo o Zinho, tem essa função também, tem a função de ligar mais rapidamente o contragolpe do Palmeiras com o com o Oséias e com o Paulo Nunes, para ver se o Palmeiras consegue aproveitar os espaços que o Corinthians dá. Olha aí, o Gamarra foi lá na frente tentar ajudar na marcação, na criação. Lá vem o Vampeta, ameaçou o chute com o pé direito, puxou pelo meio, Vampeta. Se jogou, não houve nada. Cerdeira estava muito bem próximo do lance ali, mandou seguir. Primeira participação do Arilson. Júnior Baiano. Arilson. Pediu o Oséias, ele parte para cima da marcação, não passa pelo Ricardinho. Vampeta mais uma vez pelo meio. Baiano, abertura pela direita com o Miradinha. Pelo meio só tem o Edilson. Ele insiste com o Fernando Baiano. Aí para, prende, não tem ninguém na frente. Rola atrás para o Mirandinha. Ricardinho também abre. Ele solta para o Rincon. O Corinthians vai tentando chegar. O Palmeiras completamente fechado lá atrás. Ricardinho. Edilson. É boa a finta. Levou no pé direito. Bateu, a bola passa à esquerda. Levou perigo mais uma vez. Uma bonita jogada do Edilson. Olha só como ele abriu, bateu e o Veloso acompanha. Finalizações, o Palmeiras 12 contra 21 do Corinthians. Depois que o Oséias fez o terceiro gol do Palmeiras no comecinho do segundo tempo e uma cabeçada que o Maurício conseguiu defender, espalmar para escanteio, o Palmeiras não finalizou mais. E o Corinthians foi todo ao ataque. Olha aí, o Palmeiras tem a chance e o espaço necessário para conseguir chegar próximo da área do Corinthians. Só falta chutar em gol. Lá vem lançamento para o Oséias. A sobra é com o Marci. No segundo tempo, o Palmeiras teve 3 finalizações contra 8 do Corinthians. Ricardinho. Passa bem pelo meio, Vampeta de primeira. Boa abertura, Edilson está na área. Forçou, foi para cima, não houve nada. Pelo menos, mandou seguir o Cerdeira. E o Edilson fica no chão, fica pedindo pênalti. Para desespero do técnico Luxemburgo. Mas não houve não. Kleber de primeira, Júnior Baiano. Grita o Léo, torcedor palmeirense aqui no Morumbi. De primeira, Galinho aparece bem mais uma vez pelo meio. Arilson ao seu lado. Pediu e recebeu. Oséias cai pela esquerda. Ele buscava o lançamento com o Galeano com muita força. E a bola chegou fácil para o Maurício mais uma vez. Silvinho com o Rincon. Milha faz Cruzeiro 1, América Mineiro 0. Toca a bola mais uma vez o Corinthians. Rincon. Pede o jogo o Ricardinho. Silvinho se mete um pouco mais enfiado aqui na esquerda. Cris. Sobe para o ataque também o zagueiro corintiano. Rincon. Márcio Costa. Já temos 39 minutos de jogo no segundo tempo. Rincon. Olha só, o Palmeiras a partir daí só cerca. Ricardinho. Completamente congestionado o sistema defensivo do Palmeiras. Para o Corinthians chegar, vai ter que ser na base da individualidade, da habilidade de algum jogador, como fez o Edilson agora há pouco. Mais uma falta marcada contra o Corinthians. Deva, foi divulgado o público. 34.246 torcedores. 34.000 foram colocados à venda, 62.000 ingressos para esta tarde aqui no Morumbi. Mas a chuva atrapalhou muito. Edilson. E aí a falta marcada, hein? Marcelinho não está mais em campo. Pode ser uma boa daí para o Ricardinho. Já pediu para bater o camisa 16 do Corinthians. Já passamos de 40.
Corinthians vai em busca do segundo gol. Vai dando o Palmeiras 3-1. Vai conquistando mais 3 pontos. Vai pulando para 32 na tabela. Ricardinho autorizado. Fez o levantamento, ele buscava o Edilson. E o Corinthians permanece no campo de ataque. Está aí o Edilson que se posiciona na pequena área. Vem com ele o Marci. Vai partir ali uma cobrança curta. O desistiu o Ricardinho. É, não está bem o Cerdeira, hein? Não passa bem. Uma cãibra dele. Jogadores. Tá aí, sentiu uma cãibra o Cláudio Vinícius Cerdeira. E cartão amarelo para o Rincon. Por reclamação. Que disse que ele está... Disse que ele estava enrolando, Deva. Que coisa, hein? Já passamos de 41:30 de jogo aqui no Morumbi. Palmeiras 3, Corinthians 1. Rincon recebe também cartão amarelo. Lá vem bola para a área. Não deu para o Tris. Tirou o Júnior. Tirou, botou para fora. É mais um arremesso para a equipe do Corinthians. Parece recuperado o Cerdeira. O Paulo Nunes chegou a brincar ali pedindo a substituição do árbitro. E na verdade, se ele se sentir em condições de atuar, ele tem que continuar em campo. Senão ele tem que pedir a substituição e aí entraria o árbitro reserva, o Roberto Perassi. Vem o Corinthians de pé esquerdo, bateu o Vampeta. Rincon. É, e o Paulo Nunes continua fazendo um sinal aqui para o representante da Confederação Brasileira de Futebol para que o árbitro seja substituído. Três. Fernando Baiano com Silvinho. De volta para ele, no pé direito, só rola um pouco mais atrás, a Vampeta. Vai ter que chutar de longa distância o Corinthians. O Palmeiras continua muito fechado lá atrás. Rogério tirou. Vamos ver então o gol de empate do Flamengo, o gol de Romário, narração de Luiz Carlos Júnior. Se lembra bem da marcação no primeiro lance. Caio fez a deixada, Romário bateu! Gol! Belo gol do Romário no Maracanã, empantando para a equipe do Flamengo. Silvinho, saiu a tabela. Ricardinho, levantamento, bola para a área. Veloso sai bem mais uma vez. 43:13 aqui no Morumbi. Olha só, o Ricardinho no pé esquerdo botou na boa e o Veloso saiu bem do gol quando o Mirandinha tentava a cabeçada. Ricardinho. Baiano. Ricardinho. Silvinho solto aqui da esquerda. Vampeta. O Corinthians insiste, mas não consegue furar o bloqueio do Palmeiras. Edilson. De primeira com o Baiano, ajeitou para o Edilson. Olha só as dificuldades que tem o Corinthians para penetrar no sistema defensivo. Aí vem o contra-ataque. Júnior puxa. Vem com ele o Gamarra. O Oséias, boa finta. Foi pego, hein? Foi pego ali o Oséias na passagem. Imediatamente o Cerdeira pediu a maca. Está no chão. Oséias, cartão amarelo para Márcio Costa, camisa 14 da equipe do Corinthians. Levava nítida vantagem o Oséias no lance, olha só. Não teve outro recurso a não ser a falta, o lateral do Corinthians. 44:25 agora segundo tempo. O Palmeiras vai pulando para 32 pontos, se igualando ao Corinthians na classificação geral do campeonato, também com 32. A situação do Palmeiras é bem melhor, né? Porque tem um jogo a menos, um jogo adiado com o Vasco, que será realizado na próxima semana. E justamente em função desse jogo aqui, reclamava o técnico Luiz Felipe Scolari, porque ele não terá nem o Alex, nem o Rogério convocados para a seleção brasileira. E nova mais substituição no Palmeiras. Sai Júnior, entra Ferrugem.
E o Thiago, como é um jogador polivalente, ele acaba indo para a lateral esquerda, para o Ferrugem, que é volante, foi campeão do mundo com a seleção sub-17 no ano passado, e ele agora entra para formar um time ali no meio campo, com o Thiago deslocado para a lateral esquerda, que é uma outra posição que ele exerce. Portanto, Ferrugem com a 15 na equipe do Palmeiras. Estamos aqui ao lado do Júnior, que acabou de sair. Júnior, com essa vitória praticamente garantida, o time dá um passo importante para conseguir a classificação, né? Ah, sem dúvida, né? Acho que o objetivo é esse. Uma vitória hoje, agora é manter esse ritmo que nós estamos até a final, que vamos, sem dúvida, chegar às finais. Obrigado. Júnior bateu a falta com desvio, é mais um escanteio para a equipe do Palmeiras. O juiz Cláudio Cerdeira dará 3 minutos de acréscimo. Paulo Nunes tentou a finta aqui pela direita, partiu para cima, fechou ali o Ricardinho, bola para fora, é tiro de meta para a equipe do Corinthians. 46 e 13, vamos até 49 aqui no Morumbi. Gamarra. Rincon. Romário marca mais um para a equipe do Flamengo, 3 a 2. Gamarra. Lá vem o Corinthians. Se apresentou ali o Fernando Baiano. Edilson vem pelo meio. Mirandinha caiu pela direita. Lá vem o lançamento. Cris não teve o domínio. Veloso sai bem do gol mais uma vez. 47. Lançamento muito forte com o Oséias. Ferrugem com a 15 no lugar do Júnior. Mais uma alteração do Luiz Felipe Scolari, já nos momentos finais da partida aqui do Morumbi. Vampeta. O Palmeiras em ascensão no Campeonato Brasileiro de 98. Mirandinha não passa pelo Thiago. Márcio Costa. Daí para o Edilson. O Corinthians ainda insiste. Vai em busca do seu segundo gol. Ricardinho um pouco mais solto pela esquerda. Prendeu o Edilson. Pode partir no levantamento. Insistiu no toque pelo meio. Saiu a tabela. Vem o Baiano. E na passagem ali do Edilson, ele foi derrubado. A falta marcada. É mais uma chance para o Ricardinho com o pé esquerdo. Justamente ele que se apresenta ali para a cobrança. Marcelinho deixou o campo no segundo tempo. Reclamando com o Luxemburgo. 48 minutos agora. Na bola parada, a chance do segundo gol para a equipe do Corinthians. Lá vai o Ricardinho, autorizado. Daí é para bater direto. Veloso fez grandes defesas no gol do Palmeiras. Partiu, Ricardinho no pé esquerdo, colocado. A bola vai embora, levou perigo. Está voltando aí o camisa 16, Ricardinho, que entrou no segundo tempo no lugar do Amaral. 48 e 36. Aí o Luiz Felipe Scolari, que mais uma vez leva vantagem em cima do Luxemburgo. Vai subir o Cris. A derrota de Scolari para o Luxemburgo foi em 96, na semifinal da Copa do Brasil, quando ele treinava o Grêmio, que perdeu o Palmeiras de xirige para o Luxemburgo por 1-0. São 7 jogos sem vitória. Quando apita o árbitro, final de jogo no Morumbi, Palmeiras 3, Corinthians 1. Imediatamente vamos ao Maracanã, com Flamengo 3, Atlético 2. Aí Paulo Nunes e Oséias marcando 2 gols para a equipe do Palmeiras. E o Mirandinha, o único gol da equipe do Corinthians aqui no Morumbi. Portanto, a vitória do Palmeiras, que dá ao Palmeiras 32 pontos.